O julgamento do caso da estudante Janaína Bezerra finalmente iniciou nessa sexta-feira. Vamos saber então os detalhes, o que aconteceu por lá com a Lívia Pessoa, que acompanhou de perto esse caso. Oi, Lívia, boa noite. Oi, Vinícius. Realmente é um momento muito difícil, né, para todos os envolvidos. Iniciou na manhã de hoje o julgamento de Thiago Mason Barbosa, acusado de estuprar, matar e violentar de diversas maneiras a estudante de jornalismo Janaína Bezerra, no início deste ano. O julgamento ficou marcado para iniciar às 8 horas, mas com a presença do fórum, né, do quórum, com a presença de juízes, testemunhas, advogados, realmente começou apenas às 10h30 da manhã. As atualizações do caso, do julgamento até o momento, são informações da advogada de acusação, a Florence Rosa, que está do lado da família de Janaína. De acordo com Florence, que falou com a imprensa no momento de pausa do julgamento, a postura, né, de Thiago é muito fria, é muito alheia aos sentimentos humanos. Ele não teria demonstrado nenhum tipo de arrependimento, nenhum tipo de empatia pelos sentimentos da família, dos amigos que estavam presentes no momento. Então, as atualizações são essas. O arquivo do julgamento tem muitas fotos, imagens, vídeos que mostram a violência que o corpo de Janaína passou. Então vai ser um processo longo, que vai trazer ainda muitas reviravoltas, mas tudo que a família pede é justiça. Inclusive, Vinícius, a família de Janaína não pode participar do julgamento, está sob segredo de justiça, e é uma das reclamações que a mãe dela faz, né, para a imprensa, que a mãe dela reclama e pede por justiça, de poder ver que realmente a justiça do Piauí, a justiça do Brasil, está do lado da vida da filha dela, que foi arrancada de uma forma tão trágica, tão abrupta. Então, as atualizações são apenas essas. A gente espera que a justiça seja feita. Caso Thiago Mason seja, de fato, o responsável por esse crime tão trágico, que ele seja culpabilizado e responsabilizado pela lei da forma que tem que ser. Então, fico com você aí nos estúdios, Vinícius. Qualquer atualização, eu trago aqui para a tela da Band. Obrigado, Lívia, pelas suas informações.